Quero falar sobre investimentos de renda fixa. Nós temos diversos tipos de investimento, por exemplo, tesouro direto. Dentro do tesouro direto tem várias modalidades, né? Tesouro Selic, tesouro IPCA, mais, e vários outros tipos. Temos também LCI, LCA, SRI, SRA, temos debêntures, poupança, que é a menor taxa hoje, que não recomendo, né, deixar o seu dinheiro tanto tempo guardado na poupança, sendo que tem outros investimentos de renda fixa com rentabilidade muito melhor. CDB, RDB. Você precisa conhecer, você precisa ter formação na área financeira. Por exemplo, não estou falando de uma formação, um bacharel, uma licenciatura, não. O básico. Procure onde estão ministrando o curso de formação financeira. E aí você vai procurar entender melhor como funciona nosso sistema financeiro no Brasil. Tá bom? Fiquem essas dicas aí. Um abraço.